Ó, Guilhas, sai do grupo, meu. Depois entras quando estiveres sem eco. Desculpa lá. Carga e convida-me para o grupo. Olá, AJ. Monstros, o rastreador que você me deu diz que eu tô perto de, sei lá, o que você precisa que eu pegue. Ótimas notícias, AJ. Tome cuidado quando chegar no local do acidente. O Exército Real deve ter enviado homens para proteger a carga do helicóptero. Acabe com eles se precisar, ou esconda-se como um gatuno. Thank you.
O rastreador que você me deu diz que eu tô perto de, sei lá, o que você precisa que eu pegue. Ótimas notícias, AJ. Tome cuidado quando chegar no local do acidente. O Exército Real deve ter enviado homens para proteger a carga do helicóptero. Acabe com eles se precisar, ou esconda-se como um gatuno. Encontrou um pacote da Amber. Alô? Caralho! Procure! Cadê as armas?
Porra! O que tinha aqui? Thank you.
Que pariu, tá vazio. Tem que ser isso aqui. Mas se não são armas, por que me mandou aqui?
Uma caixinha bem pequena, conforme o pedido. Achei que fosse uma remessa de armas para o Caminho Dourado. Foi só por isso que eu fui. E o homem está destinado a morrer uma só vez. E após enfrentar o juízo. Tudo mentira. Sabe disso? As pessoas chamam de ciclo da vida, mas a vida é construída com um monte de ossos. Ou você come, ou é comido. Animais chamam isso de sobrevivência. Humanos chamam de negócios. Isso é... negócios, AJ. Negócios horríveis. Fui salvo por uma bala. Não temos como ajudar agora.
ajuda! Não podemos ajudar! Do Ministério de Segurança Nacional. Esta mensagem é direcionada ao Caminho Dourado. Por que continuar este conflito inútil? Não percebem que seus esforços estão custando vidas? A matança pode parar. Basta se render. Cessem sua agressão e Paganini irá iniciar uma nova era de paz. Que a luz brilhe sobre todos nós. Amita. AJ, o Longinus disse que isso veio de você. Obrigada. Valeu, irmão. Ele disse que a remessa de ópio da antiga fábrica de chá estava pronta. Temos que acabar com aquele veneno. Acabar? Você está brincando? Precisamos proteger a remessa e as plantações. Amita, já falamos disso. Transformar Kirat em um país das drogas não é a solução. Sabal, nós não temos recursos naturais. E quando formos livres? As minas foram esvaziadas, os campos serão inúteis por anos. Vamos libertar nosso povo, e aí? Não é como fazemos as coisas, nunca foi. Se fizer isso, não será melhor que Pagan. É a falência da moral. Melhor do que uma população falida. Acho que está certo sobre isso. Sei que as coisas não deviam ser assim. Mas Kirat não sobreviverá se Sabal continuar preso ao passado. Vá até a antiga fábrica de chá e proteja os campos. Thank you.
pronunciamento do Ministério de Segurança Nacional. Esta mensagem é direcionada ao Caminho Dourado. Por que continuar este conflito inútil? Não percebem que seus esforços estão custando vidas? A matança pode parar. Basta se render. Cessem sua agressão e Paganim irá iniciar uma nova era de paz. Que a luz brilhe sobre todos nós. Aguentem firme, estamos indo. Interferir com operações oficiais do Exército Real é punível com morte. Quem for considerado culpado de ato de insurgência encara sentenciamento e execução sumários. Lembre-se, o Exército Real é a primeira linha de defesa de Kirat contra terroristas e foras da lei. Que a luz de Pagan brilhe sobre todos. Cheguei na fábrica de chá. Ótimo, Idin. Aquelas plantações de drogas são o futuro de Kirat. Precisamos delas e preciso da sua ajuda para protegê-las. Retire o exército e certifique-se de que nada aconteça com as papoulas. Tome cuidado. Ainda preciso da sua ajuda nessa luta. Cheguei na fábrica de chá. Ótimo, Idin. Aquelas plantações de drogas são o futuro de Kirat. Precisamos delas e preciso da sua ajuda para protegê-las. Retire o exército e certifique-se de que nada aconteça com as papoulas. Tome cuidado. Ainda preciso da sua ajuda nessa luta.
Cheguei na fábrica de chá. Ótimo, Eugene. Aquelas plantações de drogas são o futuro de Kirat. Precisamos delas e preciso da sua ajuda para protegê-las. Retire o exército e certifique-se de que nada aconteça com as papoulas. Tome cuidado. Ainda preciso da sua ajuda nessa luta.
Amieta, está feito. Excelente, Jay, excelente. Obrigada. Mas eu conheço o Paul. Ele não sai das plantações de jeito nenhum. Estou enviando uns homens de reforço. Aguente firme até eles chegarem. Estamos indo até aí agora. O exército incendiou o plantio. Use os sprinklers para apagar o fogo. Nos mandou para ajudá-lo. O exército está a caminho. Preparem-se. Soldados ao sul. O exército incendiou o plantio. Use os sprinklers para apagar o fogo. Ei, apague os incêndios ou morreremos.
AJ. Você acabou de dar permissão à Amita para cuspir no nosso legado. O espírito de Kirat não é só o povo, mas também a terra e as pedras. Ao envenenar nossas terras, a gente destrói tudo pelo que seu pai lutou. Do Ministério das Relações Públicas e Harmonia Social. Kagan-Lin quer apenas o melhor para Kirat. Seus planos para o futuro deste país garantirão um lugar no mundo para muitas gerações. O Caminho Dourado deseja desfazer tudo que já foi realizado. Apoie Kagan-Lin e traga um fim ao Caminho Dourado. Que a luz dele brilhe sobre todos. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Salmo 23, versículo 4. É bom te ver de novo, AJ. Veio para a obra do Senhor? Acho que sim. Tenho uma confissão a fazer, AJ. Eu temo o mal.
Não o mal dos homens, pois isso é fácil de lidar. Não, temo o mal dentro de mim mesmo. Lembra-se de meus pecados? O negócio terrível do qual falei? Está falando de diamantes, né? Sim! E que o sangue do Cordeiro lave todos os meus pecados. Mas para me purificar, devo me arrepender e fazer um ato de contrição. Há mais desses pecados aqui em Kirati. E eles devem ser rastreados. Comece encontrando uma ovelha perdida. Siga-o e chegará a um cofre. Traga para mim o que encontrar dentro. Saquei. E ele chamou seus amigos e vizinhos e disse: regozijem comigo, pois encontrei minha ovelha perdida. Thank you.
Jessica! Aguentem firme, homens!
Espalhem-se e procurem! Sei que você está aqui em algum lugar. Fiquem alerta! Não sabemos o que está lá! Fui! Fogo! Mantenha a pressão! Botem ele para correr! Não se mexa, galera! Rokia!
Toma essa parada. Ah. Thank you.
Deixando a água do lago ácida. Eles tiraram a sorte grande. Pelo menos a guerra acabou. Fazendo uma homenagem às famílias? Eu nunca tinha visto nada assim. Bem, eu nunca vi ninguém carregar as cinzas da mãe por aí. É. Será que o funeral do meu pai foi desse jeito? Era jovem demais. Mas sei que a morte quebrou o caminho dourado. Tudo seria diferente se ele tivesse morrido lutando. Ele foi assassinado.
assassinado? Peraí, o que aconteceu? Tudo que eu sei é que ele foi morto na casa dele, ao leste de Manapur. Ainda está lá. Talvez você pode ir até lá e descobrir mais sobre ele. Só tenha cuidado. Aquela área é da Nura agora. Preciso ir. Nós sobrevivemos a uma guerra civil depois de outra. No cenário mundial. E acho que falta o apoio de uma celebridade. Sabe, a visita de alguém tipo o Dennis Rodman. Talvez o Beckham trouxesse o Galaxy para um jogo contra os meus 11 melhores. Um pouco clichê, suponho. Ah, uma estrela do pop. Se o ditador do Turkmenistão pode conseguir que a J-Lo cante feliz aniversário pra ele, quem disse que eu não posso conseguir minha estrela decadente? Verei o quanto o Kane vai pedir. Você o segue no Twitter? Uma mina de ouro. Ai, adorar bater um papo com ele.
Olha, eu odeio voar, mas não preciso me preocupar com isso agora porque paga no chão o único aeroporto do país. Ei, Rabi, vem aviões voando para dentro e fora do aeroporto. Sim, todos vimos. Mas esses aviões não estão cheios de gente. Estão cheios de heroína. Vou dizer mais uma vez. Um avião inteiro cheio de heroína. Não sou o cara das ruas, mas um único grama de heroína custa de $100 até $300. É um grama, Xotu. Não gosto de matemática, mas um avião cheio de heroína resulta em muitas verdinhas. Diga o que quiser sobre o Pagamin, mas ele deve ter tanto dinheiro. Do Exército Real é punível com morte. Quem for considerado culpado de atos de insurgência encara sentenciamento e execução sumários. Lembre-se, o Exército Real é a primeira linha de defesa de Kirat contra terroristas e foras da lei. Que a luz de Pagan brilhe sobre todos. Do Ministério das Relações Públicas e Harmonia Social. Pagamin quer apenas o melhor para Kirat. Seus planos para o futuro deste país garantirão um lugar no mundo para muitas gerações. Usando o distribuidor de chá agora aparecendo, Kirat, como centro do negócio.
ópio de Cold Blue. Será que isso engana algum órgão de segurança no exterior? Quer dizer, The Blue está usando os mesmos... Não se preocupe. A área está segura. Ah!